Verificar se o bocal está direcionado com a lente da imagem. Com a guia de imagem em relação à ponta distal. Para terminar essa última tarefa, utilizaremos a chave de fenda número 1, no conjunto de dois parafusos do tipo Titã. Apoie mão novamente sobre o bocal, certificando-se de que o bico esteja apontando no sentido da lente da imagem. Usando o fio agulha ao cabo preto RTV, aplicar pequena quantidade de lubrificante em torno do mesmo. A base do bico de água e de ar, tome muito cuidado para não deixar entrar qualquer detrito no canal RTV através da ponta do bocal. Também usar o restante no canal RTV para cobrir ou preencher o buraco do conjunto de parafusos do canal RTV. Mantenha o canal RTV seco durante pelo menos uma hora antes de testar a função de água e de ar. Este deve permanecer seco, a fim de passar para a limpeza e esterilização. Deve estar preparado para passar para unidades de limpeza e esterilização. Você tem que ter certeza que sua unidade e a placa de TV estará sempre seca. Verifique o final da fonte de luz IR2/3, verifique a garrafa de água. Adicionar o teste. Certifique-se de que você tem um injetor de água, mesmo que você ache que nunca iria utilizar. Na parte azul, tenha certeza de pressionar com o dedo toda a parte necessária. Verifique se está recebendo um bom fluxo de ar. Esse tem que ser suficiente para as quatro etapas dos clubes. Esse fluxo será de 90 cc por 5 segundos. A função de água na válvula, certifique-se de que o fluxo esteja direcionado para baixo na ordem adequada e fora das bocas. Claro, a janela ou canal de imagem deve ser inserida água. Pode ser aplicado em torno de 30 cc de água ou 2/32.